A gente chegou no Igara aqui agora, ó. O lameiro, é. Os tratores já estão tudo aqui pra passar os caminhões pro outro, atola tudo. Agora é Luema. Ui! Bonzinho, né, Leandro, de lavar esse? Oi? Bonzinho, né, de lavar? Esse é bonzinho de lavar, né? Eita! Eita, zoom tão chato! Dá um banho aí. Agora se vai. Aqui tá mais seco do lado de cá. Lá tá tudo molhado. Ou já vai ficar. Vai não, vai. Esse aqui só saiu no caminhão. No caminhão não, no trator. E lá vem mais ali. Não vai não que vai ficar. Vamos ver se sobe. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Força, força, força. Vai, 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 vai. Oh, fica tudinho. Ela ama, menino. Tá bom na câmera.